Neste período de férias escolares, o que as crianças gostam de fazer é brincar e ficar na companhia dos amigos. O Shopping Maracanaú é uma das opções mais procuradas pelos pais para trazer os filhos para se divertir. Isso acontece devido ao shopping proporcionar um ambiente agradável, além de praça de alimentação, área recreativa e cinema. Então esse é um momento que a gente aproveita, né, para se divertir, porque vira e mexe a gente está em casa, como a gente trabalha muito e não tem tempo para se divertir, e a gente aproveita para trazer, né, crianças para brincar, se divertir um pouco. Esse espaço aqui no shopping eu acho ótimo para as crianças, porque Maracanaú não tem assim um lazer para as crianças, né? Antes já não tinha, e agora aqui no shopping está aumentando cada vez mais, porque era bem menos, né, os brinquedos, e agora já está bem melhor. Além da área de jogos, o shopping oferece uma brinquedoteca. Analista de marketing, Damari dos Anjos, explica como o local é utilizado pelas crianças. Nessas férias, o nosso Shopping Maracanaú traz um pouco do mundo da Barbie e do Ken, né, para a criançada. A gente tem aqui o cenário com a brinquedoteca, onde tem alguns brinquedos interativos para as crianças, para os pais, para os adultos. Todo mundo pode vir brincar, conhecer um pouquinho da história da Barbie e do Ken, através do túnel do tempo, do jogo da memória. Né, tem dicas de paquera para a criançada. E a gente tem um espaço com os brinquedos e bonecas da Barbie. Também tem um espaço para os meninos com os brinquedos e da Hot Wheels do Max Steel. Então menino e menina podem vir brincar, podem se divertir. A gente tem filme da Barbie também para a criançada. Enquanto a criança está brincando, fica o pai e a mãe assistindo o filme. Então a gente consegue interagir com a família inteira. Outro local requisitado pelos pais é este restaurante localizado no Feira Center. O diferencial aqui do nosso Habib's de Maracanaú é que o nosso parquinho, ele é completamente gratuito, né? E as crianças ficam à vontade no parquinho. Temos os monitores para estarem olhando as crianças, né, com toda a responsabilidade, para evitar acidentes. O local oferece outras opções de lazer. A Maristênia vai contar para a gente agora quais são essas opções. Nós temos um salão de festa onde a gente aluga tanto para reuniões, como palestras, aniversários em geral. Também, como quando a pessoa tem esse espaço reservado, ela tem direito a um parquinho que é grátis tanto para ele como para a loja. Outra opção é o Trenzinho da Alegria. Este é sucesso entre a criançada. Eu vou andar no trenzinho, que é muito legal e muito bacana. E eu gosto muito de andar no trenzinho. O proprietário Moraes explica por que escolheu trabalhar com o público infantil. Na verdade, nós tínhamos vontade, né, de trabalhar com esse público. Desde muito jovem, ainda adolescente, eu trabalhava com as crianças da igreja. E surgiu a oportunidade de a gente desenvolver esse trabalho com o trenzinho. Tem adultos também que gostam de voltar a ser criança. E é muito prazeroso trabalhar com esse público todo.